Tô fora, cara. Filha da puta, consegue se arrumar da puta daquele céu? Caralho! Tá fuder! Toma lá, moranques! Vou entrar agora no teu stream. Entra, entra. Tá, já virei. É a sniper mais básica.
Aluvião, mano, foda-se, nunca me deixei sossegado, filha da puta, boy. Mas disparaste para aquilo, não mandas aquilo abaixo? Com estas armazinhas assim de merda, não, mano. Alô? Vídeo é tu? E já acabou? Olha aí o tamanho do mapa, chegou. Isto tem para aí 15 segundos de delay, mas é normal. Aquela parte de baixo de nevoeiro é o que eu já descobri no mapa. Ainda falta esta areazinha daqui, e ainda falta esta merda toda. Ou seja, estou quase a foder o gajo de forma a poder matá-lo, acho eu. Pera. Esse John Region são 52 missões. O outro lá de cima são 40 e tal. E a chavala? Chavala, peraí, deixa eu ver. Mas isto é, atenção, com secundárias e tudo, tens, por acaso tens boas missões secundárias. É, mas assim tens missões até dá com pau. Mais os outposts, mais os clubes. Mas aqui são bué de caras, mano. Tipo silenciadores e o caralho. Mas pelo que já percebi, está uma cena tipo realista. Tu fazes o luto aos corpos e os corpos têm tipo uma grana assim realista, tipo 10 paus e isso, não é nada mas nada que temos outro jogo. nem todos têm. Thank you.
emocionado, ¿por qué? Ya por si es feliz por chiste desde que yo me había dicho ya sería. Eso le cambia más fácil. Esta arma es por si es una cena, o sea, no sé, ok. Yo quiero botas. Vai lá para cima da outra arma. Fica lá em cima uma vez que é para um gajo não. Magno. Ixi, fez o gajo em merda. Viste? Vou ver agora. Uodas. O que é que me fez aquilo ao outro? Não sei. Como é que é suposto entrar aqui e tal? The Magnum Pulsar, it has two ranges. From a distance, it will throw your target. The wheel is gonna go, so be careful where you point it. Up close, on the other hand, the Magnum Pulsar will vaporize your targets. You will lose any loot, but it will leave behind guns and ammo. Okay. It's a lot of fun. Mas aqui uma missão especial, que é aquela que eu estava a dizer, tens que lá transportar o gajo lá para o espaço, o caralho. Eu vou conseguir ganhar essa arma. E
Yo creo que no es que es cosa entrar. Solo ponen aquí, cara. Me detengo porque yo de que van de y llenar. Me encuentro Scott Latex y Brulee. Acho que isto era a volta à casa toda, não? Ali pelo lado esquerdo. É mais provável. Por cima, né? Yeah. Era? Depois tens uns bancos onde tu entras, tem guita e tem armas e cenas assim. Mas olha, são gajos organizadinhos, estás a ver? Tudo dentro de dossiês. Não é tudo assim, alguns bancos estão inundados, mano. Mas que arranjar maneira depois de drenar a água e coisa. Isso é grande. É fedido, mas dá, já. Yeah. Tens que fazer lá umas cenas assim meio maradas para conseguir drenar a puta da água, mas consegues. Equipada é a única coisa. A sério. Tem tudo. Esqueci como é que entrei aqui. Eu entrei por aí, vim para este lado, cara. Yeah. Não deixa assim por aqui, por aqui. Agora deixa. Ai, o caralho. É pela janela. É pela janela. Puta do grande estilo. Help me get out of here. I was near the Dover spy place and heard a lot of shots. Sounds like the cult finally found out about the arsenal they have in their bunker and went after it. Hudson's as tough as they come, but that's not good.
we're gonna win. Esse jogo só vale mesmo a pena se tiver clubes do KKK. É mais ou menos isso. Tem mais quantos pretos para falar. Não é só o KKK. Então, filho, o que é que se passa? Vem embora. Siga. Leva-me. Bora. Como é que é? Sim, mulher. Está fedido. Merda, suposto que já está tão bom, mas ok. O Nathan já está a aproveitar o jogo. Não, que aqui podes contratar gajos para andar contigo. E eles conduzem. Sim, mas essa não é uma delas. Essa sei que queres contratar é 50 euros a hora. Pronto, tancar. Tancário. Crédio. Deixar ela se divertir enquanto estou aqui fazendo a cena. Agora onde é que é este gajo? Se calhar está. Só me deu tudo a levar tiros. Eu só vim vir para o cabo. E que vem aí, tia? Olha lá, vem. A mulher, eu conduz um caralho. E mim, what the fuck? Ei, faz ali. Ah, ele para os clubes. Ah, foda-se. Não fiz propósito. Aquela merda é fedida de arrebentar se não tiver explosivos. E já não tenho nada com explosivos. Mas o carro, mas mandavas-te o carro. Estava aqui com esse caralho. Estava aqui com esse. Tipo quando eu estava no R2, mas o dedo não via para o quadrado. É para o centro, para vazares do carro. É o quadrado. Olha, morreu. Sabia. Sabia que o carro morria dentro da água, pá. É, sei esse bocadinho. Está bem fixe. Caralho. Posso encher a merda do caralho do cigarro assim, pá! Puta que os pariu já! Caralho, me foda!
Caralho, oh, caralho, deixa eu limpar. Descarregar cheio da padeira, até não mandas pedra. Yeah. Só que é fedido na mira. Eu acho que é seta para baixo, aliás. Seta para baixo. Espera aí, quero ir para onde? Aquilo já fiz. Olha por aqui está. Trava. Foi a puta da carrinha. Tem os gajos para lá, acho que é. Sim, mas para onde? É aquela que está marcada. Para onde? Está ali. Mission nearby Jason Retreat. Se agora olhares lá para o fundo, vês o símbolozinho da carrinha. Eles não foram para aqui. Ou foram? Está aqui. Né? Yeah. Está ali em frente. Estou aqui para o sítio errado? Não, estás em mim. Caralho, onde é que eu estou?
fica quieto, não fica quieto. Missão, caralho, meu Deus. Filha da puta, pá, caralho, uma foda, mano. Acaba na verdade com aquela fumarada verde, filha da puta, são riscos de uma merda, pá. O meio está abaixo, filha da puta, anda embora, filha. I'm gonna flank him. Ui, hey. Parece que sanciona outras vezes, não? Yeah.
4 o 2. Tem uma balança. Parece que tem balas que chegam, ó, mas bacanas, mano. Opa, tá me seguindo mesmo. Só vou falar que a carrinha desse cara apareceu. Muito ofensivo.
sniper también me da duro. Caralho! Não tem balas, foda-se. Oh, puta que me pariu já. Pega isso, eu vou ver que nem é para o FIFA. Hã? Vou ver que nem é para o FIFA, já vi que essa cena aí está fixe, mas está fixe. Está muito bacana, mano. É a cena de ter as armas porreiras para fazer as cenas. Os outros não, os outros em relação a isso. Os outros em relação a isso, tornava-se mais forte. Deixa que vamos apanhar qualquer cena para fugir. Que com caralho, que anda uma rala. Foda-se. Filha da puta. Chame baixo, caralho. Eita, arma montada, que já me esqueci. É aqui em cima ou ali em cima? É aqui em cima? É ali em cima. É ali em cima. Sai embora, já sou eu. Onde é que eu vou comprar armas que eu esqueci? Can't thank you enough for getting rid of those fucking... There's an old veteran who lives just over there. He can't move very well anymore. Hope he's not in any trouble. I'd feel much better if you looked in on him.
Thanks a million. Mm-hmm.